Isso aí, pessoal, chegamos aqui em Venceslau Brás. Olha que bonitinho, riachinho. Tá com uma cor estranha, né? Que esgoto, né? Mas tá bonito, né? Não vamos desconsiderar o esgoto. Não vamos pensar no esgoto, não. Pensa só no... Uai, mas cadê a cidade? Cadê a cidade? Ver o que tem aqui nessa rua aqui. Eu acho que essa rua deve acabar aqui, né? Com certeza que a rua acaba. Acaba, mas segue lá pro pé da serra, né? É, não achamos ainda a cidade propriamente dita. Olha que bonito esse bicho aqui, ó. Que bicho será que é esse? Esse branquinho aí. Que bicho que é esse aí, você sabe? Será que é peru? Branco? Acho que é peru. Mas é branco? Sabia que existia, não. Acho que é peru, sim. Um riachinho ali de água cristalina. Gramadinho bonito. Os dálmatas ali já banou o rabinho pra nós, pensando que era visita chegando, não é, não. Bonitinha essa entrada aqui, né? Uma pontezinha pra dar no portão. Eu queria morar num lugar assim, viu? Eu queria morar aqui. Muito legalzinho. Isso aqui eu acho que é uma mangueira, essa árvore. Mangueira. O regato. Olha lá o peru lá. Aquele lá, que bonitão. É, peru mesmo, olha que bonitão. Todo branco. Acho que eu nunca vi peru branco. Dar um zoom aí pro pessoal ver, né? Peruzão branco. Olha que bonito esse riacho, né? As galinhas ali, aproveitando o riacho. Fazer um piquenique aqui. Pensou? Nossa, mas que peru bonito! Pelo amor de Deus, hein, pessoal? Sem quinta série, sem duplo sentido aí. Pelo amor de Deus, nós já passamos dessa idade, ó. Temos que achar a cidade, né? Porque isso aqui é só um pedacinho dela. Vamos adiante ali no asfalto, que deve ser seguindo adiante. Pegou, mas pegou com vontade ali no quebra-mola. Passar devagar, não tem jeito. Uma das razões do fim do nosso relacionamento entre eu e Suzy é essa baixa altura que ela tem do solo. Pega muito, muito fácil, né? Então, essa é uma das razões. Aí, estamos vendo Venceslau Brás. Vamos ver se a gente acha aqui a parte mais central da cidade, né? Não é ali para aqueles morros, né? Então é para frente aqui. Faz anos que eu estive aqui, ó, uma mina d'água ali bonitona. Deve ser pra frente aqui, ó. Ali era só um bairro. Aqui é, acho que é cemitério municipal. Posto 6,14, tá bom o preço. Será que temos que entrar aqui? Acho que sim, né? Acho que sim. É, temos que entrar aqui.
Venceslau Brás. Vamos ver aqui, ó, se a gente... É, aqui deve ser o centro. Polícia Militar. Pegou de novo. Oh, Suzy. A senhorinha tomando um ar na rua, sendo cuidado pela filhinha. Ela tá medindo a pressão dela. Cuidar, né, da vovozinha, da mamãezinha, né, idosa. É uma fase importante da vida, né? Momento assim meio que de despedida, né? Vamos ver o que tem pra lá dessa ponte. Vamos ver. Aqui tem a fábrica que eu falei pra vocês, ó. Indústria de Material Bélico do Brasil. Escola Estadual Major Lisboa da Cunha. Ai, um cachorrinho com três patas só. Ai, três patas. Três patinhas. Ah, isso é algum acidente, né? Será que tem pra cima aqui? Vamos ver essa vila aqui como que é. Aqui dá pra subir aqui? Acho que dá. Doguinho não corre atrás da gente não, é? Isso. Aqui uma praça de esportes em total decadência. Pelo menos o telhado tá, né? É, a quadra tá bem pintada. Ali é a igreja, ó. Achamos a igreja. Será que é um bom local pra decolar da igreja? Ou aqui é melhor, esse alto aqui. Aqui cheio dos fios, cheio das coisas. Aqui não é bom não. Tô vendo uns cabos atravessando o vale aqui. Mais galinhas pela rua. Será que aqui sai? Não, não sai não. Ou sai? Vamos ver. Achei que pudesse ter uma rua aqui. Não tinha não. De repente a rua fazia a volta ali e tal. Uma árvore bonita ali, toda florida, que eu não sei do que se trata. Pé de ameixa, não tem ameixa, não deve ser época, né? Aquelas ameixas amarelinhas, quem sabe, né? Quem conhece. É, não tem nenhuma pra mostrar pra vocês. E, aliás, ela dá encaixa assim, penca, né? Aqui vai pra lá, eu tenho certeza que tem cachoeiras por ali, ó. Tenho certeza. É, aqui tá ruim de decolar, tá vendo? Tô vendo vários cabos aqui, cabo ali, ó. Eu vou decolar lá e eu sei que eu não posso vir pro lado de cá, ó. Fio ali, vou ter que voar alto aqui, viu? Alto, alto. Bem bacana, meu. Doguinho tá alegre, não sei com o quê. Conhecemos aqui a Vila Venceslau Brás. Um jeitinho decadente, né? Assim, sabe? É, no bom sentido tô falando, pessoal, né? Realmente você vê que as casas assim, tudo meio arruinadinho, sem pintar. Apesar das ruas, estão bem cuidadas as ruas, mas... Né? Aqui aquele riacho. Todo de esgoto, né? Infelizmente. Mercadinho Aliança. Mercadinho Aliança, Conselho Tutelar, Imater. Já vai pegar de novo, quer ver? Sabia. Sabia que ia pegar. A cidade é toda na encosta, né? Então tem morro, né? E escadarias assim pra todo lado, né? Nossa senhora, tá pegando em todos os quebra-molas. Aqui é as dependências daquela fábrica que nós vimos. Tem que voar com muito, muito cuidado aqui, porque
É muito fio, é muito fio. Vamos subir ali naquela igreja. Deve ser por aqui, né? Deve ser por aqui que sobe. Vamos ver. Será que é aqui? Passa do lado do caminhão ali. Uai, saiu no asfalto. Me surpreendeu essa, viu? Não imaginei que a gente ia sair no asfalto aqui, não. Deixa eu ver se dá pra entrar aqui no pátio da igreja. Acho que dá, hein? Que dá, dá. Não sei se pode, né? Não sei se pode, mas... Pode não, vou tirar a moto daqui. Deixar ela no canto aqui. Ih, não dá nem pra descer aqui. Olha o lixo esparramado aí, né? Que coisa feia, né? Botaram o saco de lixo aí, o cachorro veio e esparramou tudo. Aí o serviço de limpeza da cidade tinha que ter já tomado conta disso, né? Será que dá pra descer ali? Dá pra descer. Essa é voada aqui. A sombra ali, ó. O município de Venceslau Brás está localizado no sul do estado de Minas Gerais, na microrregião de Itajubá. E a cidade recebeu este nome em 1964 em homenagem ao ex-presidente da República, Venceslau Brás. Quem nasce na cidade recebe o gentílico de venceslauense. A população da cidade de Venceslau Brás foi registrada pelo IBGE no censo de 2022 em 2.356 pessoas, o que representou uma queda de 7,72% em comparação com o censo de 2010. No dia 1º de março deste ano de 2024, Venceslau Brás completou 61 anos de municipalização. No retrospecto histórico, remonta que ao ano de 1922, quando da construção da usina geradora, inaugurada 10 anos depois, em dezembro de 1932, a cidade seguiu trajetória peculiar, enquanto distrito militar estratégico. Em 1944, já no limiar da Segunda Guerra Mundial, o então bairro de Bicas do Meio, com uma população que chegara para trabalhar na usina e na Companhia Especial de Obras número 5, para a abertura da estrada federal BR-459, que ligaria Itajubá, em Minas Gerais, a Lorena, no estado de São Paulo. O simpático lugarejo é elevado à categoria de distrito de Itajubá. Quase duas décadas depois, em 1962, a Assembleia Legislativa de Minas Gerais votaria a Lei 2.764, que criaria o município de Bicas do Meio,
e instala oficialmente em 1º de março de 1963, tendo como primeiro prefeito o intendente Afonso Costa. No ano seguinte, em 9 de setembro de 1964, o município de Bicas do Meio passa a denominar-se Venceslau Brás, em homenagem ao grande estadista mineiro e advogado Venceslau Brás Pereira Gomes, natural de São Caetano da Vargem Grande, atual Brasópolis, que nascido em 1868 e falecido em Itajubá, em maio de 1966, e que exerceu o sétimo período de governo republicano, entre 1914 a 1918, sendo antes eleito vice-presidente em 1910, na chapa de Hermes da Fonseca. Sobre o histórico mais antigo da cidade, consta que Bicas do Meio, nome que a lenda histórica diz sido dada pelo bandeirante paulistano Lourenço Castanho Táxis, quando de sua passagem pelas matas e rios sul-mineiros, na segunda metade do século XVII, quando ia à procura de ouros e pedras preciosas. A denominação do meio, porque havia Bicas de Cima, em Delfim Moreira, e a Bica dos Negros, na atual Venceslau Brás, e também uma outra em Delfim Moreira, cidade próxima. A tal cachoeira de Venceslau Brás, no início dos anos 1920, atraiu a atenção das autoridades do Exército por seu considerável potencial hidroelétrico. E no ano de 1922, marco zero da história do município, teve início a construção da barragem, casa de máquinas, estações transformadoras e a usina, concluída em 1932. Em 8 de dezembro de 1932 é a data da inauguração oficial da usina hidrelétrica de Bicas do Meio, sob a direção do Major Silvio Lisboa da Cunha, visionário e patrono fundador da cidade. Também conhecida naqueles anos pela sigla REPI, Rede Elétrica Piquete Itajubá, a usina, que foi um projeto de engenharia alemã, foi criada para abastecer as fábricas de armas de Itajubá, a Imbel, e a de pólvora de Piquete. A pioneira PCH, Pequena Central Elétrica, de 3,4 megawatts, recebeu inclusive, em 1934, a visita do então presidente da República, Getúlio Vargas. Hoje, sua população modesta e trabalhadora possui um patrimônio ecológico e turístico espetacular e gigantesco, e é nos corações e mentes de quem passou a infância ou boa parte dela, onde as lembranças e sonhos se misturam às suas montanhas majestosas, ao céu de nuvens oníricas, à natureza generosa de fauna e flora fartas, pássaros coloridos como o canário da terra, que é o símbolo da cidade, cachoeiras, trilhas e rochas que acompanham o passar do tempo e afloram em histórias em cada esquina, em cada escadaria, no coreto, nas ladeiras que o tempo transforma, mas que mantém quadros fixados na memória de cada um que aqui teve o privilégio de nascer, morar ou transitar.
Bom, fiz o voo aí, né? Vocês viram, né? Complicadinho de voar aqui, que tem muito, mas muito fio. Muito, muito fio mesmo. Mas voamos, né? Bem bonita aqui a região toda. Agora vamos filmar esse restinho aqui da cidade para finalizar nosso vídeo aqui de Venceslau Brás. Esse aí, em outra encarnação, ele foi um rei, né? Foi um fidalgo, proprietário de um castelo, né? Quis reproduzir aqui agora duas torres ali. É uma pousada castelinho, né? Reproduzindo ali na pousada o castelinho que ele teve em outra encarnação. Aqui é uma mina d'água ali, legal. E aqui as últimas casinhas da cidade. Cidade meio que ao longo do asfalto, né? Deu pra ver bem pelo voo, né? Cidadezinha assim, bem pacata, bem humilde também nas suas casas, nas suas instalações, né? Mas muito, muito pitoresca, aprazível mesmo. Deve ser barato o imóvel aqui, né? Deve ser, porque não tem como não ser, né? Legal pra quem mora em Itajubá, né? Comprar aqui uma casa na cidade aí com um terreno grande, vira quase que um sítiozinho dentro da cidade, né? É legal, hein? É legal. No fim de semana vem pra cá descansar, né? Descansar na casa de campo, né? Mesmo dentro da cidade é uma casa de campo. Legal. E aqui a gente encerra o nosso vídeo de Venceslau Brás, porque nós vamos filmar aqui o caminho ainda, né? Então acompanha com a gente aí.